Olá pessoal, meu nome é Leandro Souza, sou farmacêutico. Estou aqui para te ajudar na sua saúde e nos seus medicamentos. Veja no vídeo de hoje todas as informações, como funciona, quais contraindicações, como usar e quais as principais reações adversas do medicamento. O fledoide a gente tem na forma farmacêutica em gel e pomada. Ele tem como ativo o polisulfato de mucopolissacarídeo, que é indicado aí para os casos de hematomas e inflamações provocadas por varizes ou em processos inflamatórios localizados. Ele é especialmente apropriado, né, para o alívio dos casos nos quais há presença de edema ou acúmulo anormal de líquido e aquela sensação de peso nas pernas. Composição: para diminuir, né, a inflamação com o alívio da dor, né, e a redução do inchaço e da vermelhidão nas áreas com varizes ou com manchas roxas decorrentes aí contusões, ou seja, batidas ou traumas, ou cirurgia, ou em outras situações semelhantes. E sua ação, ele inicia-se de 1 a 2 horas após a aplicação. Como usar? Aplique, né, uma camada sobre toda a extensão da região afetada, espalhando aí suavemente de 3 a 4 vezes ao dia, ou mais, né, de acordo com a necessidade e a indicação médica. Siga corretamente, né, o modo de usar. Em caso de dúvidas sobre este medicamento, procure a orientação do farmacêutico e, se não desaparecer, né, os sintomas, procure a orientação do seu médico. O que devo fazer, né, quando eu me esquecer de aplicar, né, de aplicar o gel na pele? Caso esqueça, né, de aplicar o medicamento, aplique assim que lembrar. Se estiver próximo ao horário da outra aplicação, pule a dose, né, esquecida, e volte a aplicar no local habitual. Não use, né, o dobro da dosagem para compensar a dose esquecida. Isso pode acarretar complicações. Até que idade pode-se utilizar a pomada ou o gel? Pode-se utilizar, né, em crianças abaixo de 2 anos e adultos. A pomada e o gel, ela é indicada tanto para criança como adulto, tá? Pode ser utilizado também em crianças abaixo dos 2 anos. Finalizando mais esse vídeo, espero ter te ajudado a sanar todas as suas dúvidas sobre o medicamento de hoje, que é a pomada, e tem também a gel, a fledoide.